página. Eu sou uma página. Aquela página daquele livro mofado, esquecido, exilado, na biblioteca. Até ontem eu fazia parte daquele livro. Aquele livro que você pegou e me alugou dessa página. Você mesmo não querendo saber, eu estou aqui para informar. A minha página não é em branco. Ela tem um risco, um aviso, uma informação. E tudo vai esclarecer, é o meu papel. Eu estou aqui para informar, para alertar, para te levar para um futuro melhor. Mas só se você quer. Se você não quiser, eu não vou obrigar. Eu não estou aqui somente para transformar. O meu destino é guiar os seus sonhos através da possibilidade. Da possibilidade que surge de um livro, mas de uma página, eu consigo expressar. Expressar o sentimento de mim e o sentimento de uma comunidade, de uma sociedade. O sentimento, o sentimento de parte de você. Ele me atinge diante de você mesmo sem a sua atenção. Eu consigo expressar. Eu consigo falar mesmo quando vocês não me ouvem ou não me leem. Porque as informações estão lá. Eu não sou um ativo fácil. Eu quero ser ouvido. Eu quero alertar e transformar a vida de vocês. E fazer a diferença. Eu não sei a diferença. Não faz sentido. Porque o autor colocou nessa página. Era melhor eu ter branco. Era melhor eu não vestir nenhum rabisco. Nenhum risco. Nenhuma informação. Ele vem aqui. O meu objetivo é te ensinar. É te ensinar que existe um mundo melhor. Mas você tem que buscar esse mundo para você. Por isso, eu digo, eu não sou uma página mofada, exilada, jogada no lixo. Eu sou a informação. Eu sou a transformação. E a esperança de um mundo melhor.